Olá, seja muito bem-vindo. Meu nome é Elias Stênio. No vídeo de hoje vou mostrar para você como se cadastrar no Remessa Online para receber seu dinheiro do seu canal YouTube ou do Google AdSense. Talvez você tenha um canal do YouTube ou até mesmo um blog e precisa cadastrar para o recebimento do seu trabalho. Deixe seu like, se inscreva e ative as notificações. Então aqui já na tela do meu notebook eu vou mostrar para você, não vou ensinar para vocês como cadastrar no Remessa Online e nem também vou mostrar para vocês como cadastrar no Google AdSense. Então já vou deixar, suponhamos que você já está com seu cadastro pronto, né, nos dois aqui. E aqui então eu vou começar primeiramente pelo Remessa Online, depois de cadastrado, eu vou clicar em receber dinheiro. Aqui aparece essa tela para você. Você vai clicar no caso que é recebimento do YouTube ou do Google AdSense. Você vai clicar na primeira opção, né, dólar americano. Aqui aparece para você banco beneficiário e aqui para você aparece banco intermediário, tá bom? Então eu vou usar estes dados para cadastrar lá no Google AdSense. E toda vez que você fizer um recebimento do Google AdSense que estiver disponível, ele vai cair aqui na Remessa Online e você vai ser notificado no seu e-mail. Lembrando que você for fazer recebimento do Google AdSense ou recebimento até mesmo do seu canal YouTube, ele necessita que no primeiro recebimento você tenha no mínimo 100 dólares. Então vou pegar esses dados aqui e vou esses primeiros dados aqui e vou colocar lá no meu Google AdSense para conciliar essas contas. Então vamos lá. Vou abrir o Google AdSense e aqui no Google AdSense aparece que eu tenho 13,66 dólares, mas tem mais, tá? Eu não sei por que ele parou nessa tela aqui, talvez eu esteja mexendo errado. Mas aqui eu vou adicionar a forma de pagamento. Lembrando que também é o meu primeiro pagamento. Vai ser feito neste mês agora, após o dia 20, então já vai estar disponível para o meu recebimento também, através do Google AdSense, através do meu canal YouTube. Então aqui, ó, ID do beneficiário, você vai vir no Remessa Online. Eu vou dar uma pausa no vídeo, vou fazer o preenchimento e volto já já, tá bom? Então aqui nesta tela, depois de preenchido todos os dados, né, é um pouquinho, é fácil o preenchimento. Esse ID do beneficiário é opcional, não tem necessidade. O nome da conta bancária é meu nome completo, que vai ser seu nome. O nome do banco, esse aqui eu tive um pouco de dificuldade, porque lá você vai pegar o nome do banco intermediário. Porque a hora que você coloca o nome do beneficiário, ele dá um vermelho, viu? Vou pegar aqui para você, vou copiar e vou colocar somente para você ver que ele dá erro. Olha aqui, ó, o nome do beneficiário, né? Você vê que a entrada dá inválida, né? Então não é esta entrada, e sim é a entrada do banco intermediário. Esta entrada aqui que eu vou colocar lá, tá bom? O restante, os demais não tem segredo. Você vai preencher tudo abaixo aí e vai dar certinho. Depois que fez todo o preenchimento, você vai salvar. E aqui ele já aparece já a transferência eletrônica para a conta bancária. Então, ou seja, toda vez ele já está prontinho, né? Já está pronto. Aqui eu vou clicar em continuar. E aqui aparece essa mensagem que você compartilhou os dados com o remetente. Fique de olho no seu e-mail, tá? Você será avisado assim que o dinheiro for recebido, tá ok? Ou seja, toda vez que você cai um recebimento para você do YouTube ou do Google AdSense, você vai ser notificado no seu e-mail. Então esse passo, esse procedimento deste cadastro aqui, a primeira vez você vai preencher esses dados. Nas próximas, todos os próximos pagamentos, você será somente notificado automaticamente através do seu e-mail que você recebeu este valor, esta quantia no Remessa Online. Não vou falar sobre taxas, valores, tem vários vídeos explicando aí na plataforma aqui, então quanto a isso não vou explicar para vocês não. Lembrando que as taxas, através de buscas e pesquisas, eu aí considerei que fosse a melhor e seria mais em conta para você, tá bom? Então aqui já aparece a minha tela principal.
Então, aqui na tela já do meu e-mail, eu já mostro para você. Acabei de receber o e-mail do Remessa Online, passando os dados das contas. Aqui no Remessa Online aparece essa tela inicial para mim, né? Que já foi cadastrada a minha conta bancária. E aqui para mim no Google AdSense já fica a transferência eletrônica bancária como a conta principal dos dados que eu acabei de cadastrar agora, mostrando para vocês. Então, espero ter ajudado vocês. Fiquem ligados. Na próxima vez que eu fizer qualquer tipo de recebimento, eu vou mostrar para vocês nos próximos passos. Espero ter ajudado vocês. Um forte abraço. Tchau, tchau.